Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog, a mais um vídeo aqui no canal. Como vocês viram, o formato desse vídeo tá sendo um pouco diferente. Tô fazendo mais naquele estilo filminho, em que eu não falo muita coisa, mas tem mais ceninha, tem mais o barulho das coisas. E eu gosto muito de vídeo nesse estilo, eu amo assistir vídeo assim. E decidi fazer esse vídeo de hoje, esse vlog de hoje, mais nesse formato, tá bom? Então, como vocês viram, eu tô aí fazendo a minha rotina, voltando aos cachos. Tava com o cabelo escovado, né, o cabelo alisado. E agora tô voltando com o cabelo natural. Lavei, fiz uma rotina bem rápida, bem prática ali no banho, mas que desse um tratamento pro cabelo, né? Então foquei em produtos mais voltados pra reconstrução. E agora eu vou fazer uma finalização. É isso, bora lá. Gente, já fomos no ultrassom, já almoçamos, já chegamos em casa. E agora eu vou começar a me maquiar aqui, porque eu nem me arrumei assim muito, tipo, nem fiz maquiagem nem nada pra ir lá pro ultrassom, porque já tava em cima da hora. Então agora eu vou me maquiar, porque eu tenho muito conteúdo pra produzir agora à tarde, vou pegar firme. Então vou fazer uma maquiagem rápida, prática, pra eu já começar as produções por aqui logo. Mas antes, gente, vocês viram que coisa mais fofa no ultrassom, gente, sério. Eu já fiquei babando, já vi várias vezes, deu pra gente ver bem assim o rostinho, né, do Bielzinho. E, ai, porque a gente nunca tinha visto direito até agora, né, todas as vezes que a gente ia fazer, ou ele tava com a mão no rosto, ou ele tava de bruxo, ou tinha cordão na frente, enfim. E aí hoje deu pra ver bem e, nossa, que aquela bochecha e o beiço. E, nossa, e o narizinho e o queixo. Ai, é muito fofo, muito, muito fofo já. Toda hora eu fico olhando aqui. Ai, fiquei babando. Quem me segue lá no Instagram provavelmente já viu antes, né? Então se você não me segue por lá, você fica perdendo esses conteúdos mais em tempo real que eu posto nos meus stories, né? Mas enfim, então agora, como eu falei, vou fazer uma make aqui bem rapidinha, mas caprichada, pra produzir vários conteúdos agora à tarde. Bora!
make feita. Fiz uma maquiagem básica, rápida, simples. E hoje era dia de eu fazer a manutenção nos cílios, mas acabou que não deu certo. E aí tava com algumas falhinhas já, e eu acabei usando máscara. Um pouco assim, sabe? Tipo, aqui tava meio falhado, aqui também. Mas só pra dar uma preenchida e não ficar falhado aí na hora que eu fosse gravar, fazer fotos. E agora eu vou desencolher o cabelo, trocar de roupa, e é isso.